Pois é, senhoras e senhores, esta vida é feita de ciclos e tal como a Thais Cote foi escolhida pela Fortuna para ser a sua tuna madrinha, também a Fortuna teve essa honra pela primeira vez em 2013, quando a jurisdutora pediu à Fortuna para ser a sua madrinha. Infelizmente, a jurisdutora acabou em 2017, mas a jurisdutora que é a tuna da Faculdade de Direito da Universidade Nova de Lisboa. Acabaram em 2017, infelizmente, mas as boas relações continuam sempre e é isso que importa. Não obstante, este ano voltou mais uma oportunidade de sermos uma tuna marinha e foi precisamente a TWIMS, a Tuna Universitária de Information Management School, que em inglês fica mais bonito e tal, agora nova SBE, nova IMS, é muito mais bonito. Mas pronto, esta tuna que apenas era uma tuna vizinha. Estamos ali ao lado do campus, estamos coladinhos, mas precisamente talvez por sermos tão próximos, ficámos também unidos porque eles fizeram-nos um pedido fantástico, adaptaram o nosso Ina Nova dedicado à Fortuna e pronto, nós naturalmente aceitámos o com grande orgulho, da mesma forma que a Thais Cote nos aceitou, e esteve presente na nossa gênese e nestes nossos 25 anos, nós esperamos estar também presentes nos 25 anos. Da TWIMS. E portanto, senhoras e senhores, um momento inédito em palco para consumar esta trilogia de gerações. Não uma, não duas, mas três tunas em palco. Juntas à Fortuna e à Thais Cote, a TWIMS!